Indo para Le Havre. Aí pegaremos um trem para a rua. Vista a ponte da Normandie. Daqui a pouco nós estaremos passando por cima dela. Aqui já é a entrada da ponte. Quase, ela está ali a ponte. Essa estamos aqui na ponte de Normandie, que é a maior ponte da Europa desse gênero, suspenso assim. Aqui uns pilares enormes de sustentação. Lá está a rua. Lá embaixo ficou Confrère. Do outro lado, tem que ser Le Havre. Onde o Sena termina. Nós vamos encontrar novamente esse rio lá em Rouen, depois em Paris. Esse é o rio de Paris. Quinze para as 4 da tarde. Estamos aqui na estação ferroviária de Le Havre. Uma estação bem sem graça. Na monótona espera pela hora do nosso embarque para Rouen, estamos perdendo o dia inteiro nessa viagem. O Rubens está escolhendo alguma coisa na máquina de doces. Pronto. Ok. Olha só, estou começando a filmagem no banheiro do hotel onde nós estamos agora hospedados. Aqui é uma parte do quarto, tem uma cama grande. Vamos virando assim. Aqui tem o armário, um armário até bonitinho, atrás deste tem outro. E ali está a outra cama. E agora, Rubens, mostra pela janela o que é que eu vejo daqui. Esta aqui é uma visão de Rouen e isto aqui. Aquela torre é aquela onde a Joana d'Arc foi torturada antes de ser levada para a fogueira. Nós estamos aqui na Praça do Velho Mercado e essa cruz marca o local onde Joana d'Arc foi queimada. Aqui é a atual igreja de Joana d'Arc. Aqui é a igreja e aqui é o mercado. A praça se chama Praça do Velho Mercado. Lugar onde Joana d'Arc foi queimada em 30 de maio de 1431. Hoje é um canteiro de flores. Flores vermelhas. Aqui com essas rochas que devem ser remanescentes daquela época. São pedras, não são rochas. São construções, são muros. São pilares. E aqui é a cruz, onde eu comecei o filme. Mir, pare-feu, muro corta-fogo. É certamente esse muro aqui servia para conter as chamas, conter a fogueira. Né? Deve ter sido bem aqui mesmo. Né? Aqui tem mais um pedaço do muro. É isso mesmo. Aqui novamente é a cruz. Agora saindo aqui do canteiro de flores, onde assinala a execução, o local da execução de Joana d'Arc, virando para cá. Aqui é a igreja nova, que depois vamos visitar, e aqui o
como está atualmente a Praça do Velho Mercado.